Neste vídeo, nós vamos aprender através de um software grátis e online como criar placas, como criar circuitos, como visualizar a placa e como visualizar ela em 3D, além de preparar ela para fabricação, se for o caso. Tudo isso num software só, free, completamente grátis. O software é o Easy EDA. Então nós vamos entrar aqui na parte de design do software. E a tela dele é bastante amigável, muito parecido com vários outros softwares de desenho. E o que nós vamos criar aqui? Um novo projeto. Primeira coisa que ele pergunta é o nome do projeto. Então eu vou fazer uma demonstração com um projeto simples de um LM317, ou seja, um regulador de tensão. Aproveito e já escrevo aqui uma descrição. Por quê? Essa gravação que eu vou fazer, ela vai ficar na nuvem, ou seja, eu estou online. Qualquer computador que eu entrar e me logar, eu vou conseguir editar, olhar, visualizar todos os meus arquivos. Então vocês não precisam se preocupar onde está sendo gravado. Está gravado no próprio Easy EDA. E aí eu criei a minha área de trabalho. Vou colocar o título aqui, dois cliques. Faço os detalhes. Isso é interessante porque eu posso também deixar esse projeto disponível para o público. Então, se me deixar os dados, é legal. E aí eu vou começar a fazer o desenho do circuito. Então, a primeira coisa que eu preciso fazer, o primeiro passo, é desenhar realmente o circuito aqui como um desenho de circuito normal. Para isso, eu vou aqui nos componentes comuns e vou selecionar aqueles componentes que eu preciso. Então a primeira coisa que eu vou usar aqui vai ser dois conectores para fazer a entrada e a saída do LM. Então entra uma fonte DC, sai a tensão regulada. Coloco os componentes e ele continua marcando. Eu dou um ESC para desligar e aí eu posso editar aqui, se eu quiser, os títulos. Então, de vez P1, eu vou botar aqui entrada. Posso colocar tensão se eu quiser, né? Entrada e saída. Bom, esse componente, para que eu gire ele, apenas a barra de espaço já me permite girar o componente. E aí eu vou colocar na posição que eu quero, simplesmente arrastando ele aonde eu quiser. Mas no caso eu não quero girar, eu quero inverter. Então aqui em cima eu tenho os comandos de girar, então se eu quero girar para um lado e para outro, ou se eu quero inverter, né? Ou seja, eu quero manter o 1 do lado de cima, apenas inverter a saída para poder fazer melhor a conexão. Então eu uso essa parte aqui superior. O que mais eu preciso para o LM317? Vamos pegar o próprio LM317, ele tem a opção aqui, apesar de ser SMD, essa aqui é a 317 com duas saídas, eu vou usar só a saída 2 no padrão comum. Então clico, largo ele e ele continua, eu dou um ESC para desligar. O que mais eu preciso para o LM317? Eu preciso do resistor, eu vou pegar esse comum aqui, depois nós vamos ver como fazer para escolher um resistor pontualmente. Eu tenho algumas opções aqui que eu posso escolher. Aí eu posso girar ele, ESC, clico, giro. Preciso de um potenciômetro, então eu tenho dois tipos aqui. Também vou girar ele aqui. E preciso de capacitor, um eletrolítico e um cerâmico. Vou botar o cerâmico aqui no início. E vou botar o eletrolítico aqui. ESC para terminar. Giro para deixar conforme eu preciso. Então vejam que é bem fácil de montar o desenho. E aí eu vou fazer as ligações dos fios. Para isso eu uso a ferramenta aqui embaixo, ferramentas de ligação. Seleciono essa primeira opção, fio. E eu clico apenas nos terminais. Então vou clicar no terminal. Quando virar a bolinha, clico de novo. Venho para o próximo. Como ele já fica conectado até o da ESC, eu não preciso ficar selecionando a ferramenta de fio de novo.
e eu posso conectar até no próprio fio. Marca uma bolinha ali da conexão. Sempre que eu quiser fazer uma curva ou deixar marcado, basta eu clicar, ele fica naquele ponto e faz a quebra sem problemas. Rolando o mouse, né? Ele te dá um zoom, isso ajuda a não fazer esses erros que eu estava fazendo. Pronto. Dou um ESC para sair. Veja, aqui eu não gostei dessa aqui. Clico, apago, com delete e faço novamente o desenho. E quando passa por cima, automaticamente ele já bota a bolinha. E está pronto o desenho do circuito. Então é muito fácil usar. Basta vocês escolherem o componente e jogar aqui dentro. Muitas vezes pode não ter o componente aqui nos mais comuns. E aí como eu busco um componente fora? Eu vou usar a biblioteca. Então ele tem uma biblioteca gigantesca de opções, de ferramentas. E aí basta digitar aqui. Concluí então o desenho do meu circuito. Agora eu vou para a segunda etapa. Vou salvar. E vou transformar esse circuito numa PCB. E vocês veem como é fácil. Vocês veem design e converter o esquema para PCB. Ele está me dizendo que tem algum ponto que não está conectado. E realmente, o potenciômetro não conectei a outra saída. Isso não é uma boa prática. A boa prática é manter sempre conectado tudo para que eu possa garantir que as tensões elas ficam corretas e não oscilem. Então eu poderia ligar este aqui junto com essa saída, porque com os dois ligados juntos, o caminho vai ser sempre o menor, então ele vai sair pela regulada. Mas como eu já tive uma ou duas vezes problemas com essa questão do potenciômetro no LM317, eu acabo usando assim, mas de novo, não é o melhor jeito. Então eu vou dizer para ele não verificar e fazer assim mesmo, como eu mandei. E ele traz, primeiro, um desenho da placa, onde seria a placa, e os componentes, como também qualquer outro faz. E aí a largura ele está me trazendo 5 por 3. Se tiver bom, ok, deixo assim. Se não, eu posso mexer nesse tamanho. Então, por exemplo, que eu queira 8 por 5. Ele entende que o 5 por 3 ele consegue botar todos os componentes com folga, mas eu quero fazer uma plaquinha um pouco maior. Dou um aplicar e fiz errado. O que eu errei, e vou deixar isso no vídeo, é que não é 8, né? É 80, porque eu estou falando em milímetros. Então, 80 por 50. Aplicar. Aí ele faz o desenho. E aí eu vou simplesmente posicionar os componentes onde eu quero. Então eu vou botar minha entrada descer aqui, a minha saída descer aqui. Aí os capacitores, aqui são capacitores cerâmicos. Aqui ele está fazendo um pouco de cruzando os fios, então eu já vou virar ele aqui para facilitar um pouco. Vou colocar o potenciômetro, aqui no caso um trim pot aqui embaixo. Para ficar mais bonitinho a placa, vou deixar esse aqui, no meio da placa. Veja que a placa ficou muito grande para esse projeto, mas tudo bem, é só para a gente testar aqui. Então poderia ser uma placa bem menor. E está pronto. O que eu tenho que fazer agora? Agora eu vou fazer o roteamento. Na verdade eu vou marcar tudo que eu quero. Então eu seleciono cada um dos pontos e faço as linhas com os fios. Perfeito? Uma outra opção, e funciona bem aqui no EasyEDA, é usar o roteamento automático. Então vem no roteamento automático, lá em rotas, ele seleciona algumas opções aqui, se eu quero os dois layers, etc. E dou em executar. E já está pronto. Ele já fez as rotas para mim. Vou salvar. E já está pronta a minha placa. Eu poderia mandar fabricar ela, né? Bastaria exportar ela para o arquivo Gerber. E eu já teria uma placa pronta para ser exportada. Então o EasyEDA é muito fácil. Uma outra vantagem
ele já se conecta direto com a JLC PCB, que é a maior fabricante, eu acho, de placas no mundo, uma das de maior qualidade, e também permite a compra online de partes na LCSDC, que eu particularmente nunca comprei, mas já ouvi falar bem desta fábrica de componentes, dessa loja de componentes. Mas não é o seu objetivo agora, está pronta a placa, eu vou ver como ela ficou, como se fosse uma placa. É muito legal isso que ele permite fazer. Então eu vou dar uma visualização 2D. E aí está a placa em 2D. E eu vejo ela como ela fica. Posso ver, ficou um pouquinho para cima, não ficou muito bom, quero arrumar. Não tem problema, fecho a visualização. E vou dar uma ajustadinha na placa aqui. Ajustei, salvei. Vamos ver como ela ficou em 2D agora de novo. Então tá aí, entrada, saída. Ainda não ficou bom, vou botar a saída um pouquinho mais para baixo. Agora sim. Agora ficou como eu quero. Então essa é uma das vantagens desse software. A gente consegue ver como a placa final vai ficar. E eu posso ver ela também em 3 dimensões. Inclusive com os componentes. E com o mouse eu giro. Então vejam como é fácil montar uma visualização em 3D de uma PCB. Como o Easy EDA. E aí vocês podem montar o circuito que quiserem. Ele é muito completo em quantidade de componentes e funciona muito bem essa parte do desenho. Uma coisa de atenção só é que quando você selecionar componentes da biblioteca, nem todos têm o desenho em 3D. E neste caso, quando vocês trouxerem ele para o 3D, ele vai ficar apenas com o espaço daquele componente e não com o componente desenhado em 3 dimensões. Fica legal igual, mas a gente não enxerga o componente, então não são todos que se enxergam. Vamos botar aqui um texto. Está aí, terminado, um jeito fácil de criar suas placas, criar seus circuitos e visualizar em 3 dimensões e ainda gerar o arquivo para fabricar, se quiser, com o Easy EDA. Espero que vocês tenham gostado, pratiquem, o software é grátis, free, então vocês podem usar à vontade, testar e só fazendo a gente vai aprendendo. Por hoje era isso e valeu!